As obras do anel viário de Tatuí foram retomadas. O prefeito Manu e o vice-prefeito Vicente Menezes acompanham de perto o trabalho realizado. A primeira parte da obra é o trecho que liga a estrada Moisés Martins ao distrito de Americana. E para nós aqui pegar Castelo Branco é muito fácil. Sai daqui, já pega aqui, já está ali na pista. Que lá nós estamos dando uns 14 quilômetros lá. Aqui nós vamos pegar 2 a 3 quilômetros, vai ficar muito mais fácil. Vai ser de uma grande valia para todos. Como disse agora há pouco o senhor aqui, também já está em projeto de estar fazendo o asfalto do Bela Vista. É obrigação do vereador estar fiscalizando e a gente está sempre acompanhando as obras do prefeito, fiscalizando e junto com a comunidade, vendo a necessidade da comunidade. O primeiro trecho do acesso foi iniciado em julho de 2011, mas não foi terminado. Só foi possível continuar as obras a partir da aprovação da Câmara Municipal do parcelamento da dívida no valor de R$ 860 mil, reais, que não foi paga à construtora. O acesso do Distrito da Americana deve ser entregue no fim deste mês, enquanto o acesso da SP-127 até o fim do ano. De acordo com o prefeito, o acesso é fundamental para atrair novas empresas ao município, além de desafogar o tráfego de veículos pesados no centro da cidade e também na marginal do Ribeirão do Manduca. Em seguida, eu e Vicente estamos indo hoje a Brasília, também buscar recursos para fazer a segunda etapa do anel viário, que vai ser daqui para ligar a SP-141, onde daí os caminhões pesados não passarão mais pelo bairro. É claro que é um projeto que demanda de recurso, de tempo, de trabalho político, mas isso daí nós temos tempo para fazer e habilidade o suficiente para, se Deus quiser, conseguir também.